Salve minha tropa, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aqui ao meu canal. E galerinha, já estou aqui no emulador, tá? Com o jogo Apex Mobile, tá pessoal? Ou Apex Mobile, como você preferir, tá pessoal? E tá funcionando perfeitamente, entre aspas, tá galera? Nem podia usar essa palavra porque tem algumas coisas que precisam melhorar aqui, tá galerinha? Bem, vamos conversar sobre a questão do ban. Surgiu um rumor aí nos jogadores que... quem tá usando o emulador, tá pessoal, vai receber ban, tá recebendo ban. Bem, galerinha, eu tô na minha conta oficial aqui que eu faço, tá? Inclusive você pode ver lives aqui no canal. E até o momento eu não recebi ban nenhum, não recebi nenhuma punição por isso, tá galerinha? Então, sobre aí jogar no emulador. Já testei aqui, pessoal, inclusive tá funcionando, tá? Você pode aqui em controles, jogabilidade e tal. Ah, você acha a partida? Sim, galerinha, eu aconselho você fazer isso, tá? Quando você... A partida que eu acho que você vai encontrar mais jogador e conseguir jogar é partida ranqueada, tá, pessoal? Você pode jogar tanto em primeira pessoa quanto em terceira pessoa. Confirmou aqui, galerinha, é só apertar aqui e você pode jogar, tá? Só que quando você apertar, minha tropa, vai aparecer isso daqui, ó. Vai aparecer essa mensagem. Você jogará com pessoas usando emuladores, pois o seu esquadrão inclui uma pessoa usando emulador. Tá bom? Então você tem que tomar aí a ciência que você vai jogar com pessoas que estão jogando também no emulador, tá pessoal? Éder, você pode jogar com pessoas que estão jogando no celular? Sim, galerinha, você pode sim. Eu já tive aí o teste com a galera que tava jogando. Eles não estão online no momento aqui. Quando eles aparecem online, aparece aqui, tá? Pra chamar, tá pessoal? Você pode chamar aqui, tá? Uma pessoa que tá online e você pode jogar com essa pessoa assim. Tá funcionando o microfone, tá funcionando o áudio do jogo, tá? E aí você consegue jogar tranquilamente. Mas enfim, tá dando ban esse negócio? Bem, galerinha, não tem nenhuma confirmação da empresa, tá? Até o momento de que ela vai dar ban em quem tá usando aí emuladores, tá, pessoal? Se você não sabe, a empresa aí do Apex, ela se comunica pelas redes sociais, ela sempre dá avisos, ela fala para os jogadores o que tá acontecendo dentro do jogo. E até esse momento que eu estou gravando, dia 21/5, não tem nenhuma confirmação sobre isso, tá galerinha? E a gente tem que tirar conclusões quando a empresa se manifesta e fala: nós não apoiamos pessoas que jogam no emulador. Até o momento, galerinha, não vi nenhuma pessoa levando o ban, tanto que você pode procurar no YouTube várias pessoas fazendo conteúdo, falando sobre isso, configurando o emulador. E o emulador aqui, galerinha, é o Game Loop, tá, pessoal? Éder, você pode jogar no BlueStake? Sim, galerinha, você pode jogar. Mas tem aí uma notícia, galerinha, que alguns YouTubers estão afirmando, eu não encontrei nada sobre isso, então vai ficar meio vago isso que eu vou falar agora pra vocês, que essa empresa Game Loop fez uma parceria aí com a empresa que fez o jogo Apex, né, para que não haja trapaça. Então ela vai trazer oficialmente esse jogo para o emulador, tá galerinha? Essa notícia que alguns YouTubers estão falando, tá pessoal? E aí sim você vai poder jogar aqui, tá pessoal, o Apex Mobile. Já o BlueStake não tem essa parceria, outros emuladores não tem essa parceria, então é possível sim você levar ban usando esses outros emuladores, tá galerinha? É possível levar ban aqui, galerinha? Claro que sim, tá galerinha? Claro que sim, tá pessoal? Se essa informação que eu estou passando não estiver correta, se isso realmente também for um rumor, mas até o momento, galerinha, não, a empresa não se manifestou. Eu ainda com a... Essa conta que eu estou utilizando, só para você ter uma ideia, é uma conta oficial minha, uma conta que eu utilizo para fazer aí os conteúdos aqui do canal. E até o momento nada, pessoal. Até o momento não apareceu nenhum aviso, não apareceu nada assim. Só parece mesmo que eu estou jogando no emulador a mensagem, tá? Para você configurar isso daqui, galerinha, você precisa realmente ver tutoriais dentro do YouTube. Não é muito fácil, tá? Você precisa de ter um computador... um computador que roda isso daqui, tá, galera? Pra você jogar. E pra fazer live, você precisa de um computador ainda melhor, tá, pessoal? Vai na minha, que eu já tentei fazer alguma coisa aqui e o meu computador não é tão excelente assim. Mas dá pra gravar, dá pra fazer um conteúdo da hora pra vocês. Então é isso, galerinha. Como eu tô trazendo aqui a notícia pra vocês, afirmando pra vocês, tá? Dentro das redes sociais não tem nenhum comunicado, mas assim que sair alguma coisa, um comunicado oficial, algo que... Ou um jogador levou ban, usando aí o emulador da Game Loop, eu vou trazer aqui essa informação no canal, beleza, minha tropa? Então foi isso. Espero que você tenha gostado. Não esquece de deixar seu like, seu gostei, se inscreva aqui no canal e aperte o sininho pra receber as novas notificações. Meu nome é Éder Barroso, ninja brabo dos jogos. Fui, minha tropa, fui! Perfect.